Obrigação sentada. Vem, mas tu está ali. Muito bem. Como é que isso faz assim? Como é que você chama? Faça com a minha mãe. É possível. É possível. Já passa-me agora na areia cheirar. Vai ver, caralho. Janine, não é? Vamos estar. Está bem? Onde é que vamos começar? Olha, eu quero falar muito. Ah, não sei se tem um cine. Arigato. Arigato. Arigato, que lá. Não estás de estreia para ele. Envolve de ter ido a pé. No campo pequeno, não é? É antes daquilo que nós tivemos, da pequena. É mesmo no campo pequeno. Ah, no chão com o cabo. Em cima. É bom. Viste que é bom? Não sei. Ai, mas tá. Não sei como que. Eu gosto também, tá? Já é tudo bem. Tem que se passar aqui no sol, que nada. Eu gosto antes aqui. Frio.